Nossa. Caralho, o maluco é brabo. Porra! Mano, tu é um guerreiro. Se tu vier aqui, eu boto do meu lado aqui, sentado aqui todo o programa aqui pra falar sobre isso aí. Porque tu é um cara. Tu é um mito. É um mito! Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Time Blackjack está realizando um sorteio grátis de um Golden Helmet. Para participar é muito simples. O único requisito é ter nível 4 no site do Time Blackjack. Se cadastre para o meu link abaixo, então corre lá, não perca tempo. Time Blackjack, aposte seus coins e ganhe muito dinheiro. Tema de Blackjack, roleta, quest game, high-low. Sem contar com a chance de você ganhar 250 Tibia Coins semanalmente. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Tá ansioso para começar a ganhar dinheiro jogando Tibia? O Kingdom Swap anunciou o seu pré-lançamento. Dia 1º de novembro vai dar início ao Open Beta, juntamente com premiações exclusivas para quem mais farmar no servidor. Sendo elas NFTs épicas, NFTs raras, outfits, contas premium e mais de 40 milhões de tokens. Também será recompensado com NFTs exclusivas o jogador que reportar a maior quantidade de bugs. Então aparece lá dia 1º de novembro às 6 horas da tarde e para mais informações acesse o Discord Kingdom Swap, o link tá na descrição. E vem fazer dinheiro jogando Tibia! Hotzot Easy XP, um servidor com todas as mecânicas do global, funcionando 100% com stages de experiências fáceis, onde você será capaz de aproveitar todos os bons momentos do Tibia com poucas horas de gameplay. Você não vai ficar fora dessa, né? Crie já sua conta. easy.hotzot.com.br. Com mim pra rodar. Eu ia fazer isso, tá brincando? Ai meu Deus! Tomei. Conseguiu sair aí? Ai, tô culpado. Você vai ainda, mano. Pau, vou morrer também. Eu morri também. Foi pra 6 em cima. Minha food não saiu, velho. Tá com a hotkey errada aqui no PC da minha, mano. A minha também. Sei lá o que eu fiz, cara. Morri de Atari. Parece
não tiver nem posse no jogo de hoje. A Honda poca o dobro da... Eita, que box gostosa quando ele vai explorar, hein? Não tá legal não. Ai, morri. Puta, nossa, que pariu, velho. Morri. Ai, tô batendo um H, tô batendo um H. Morreu. Morri. Nossa, você tomou um... Que merda, hein? Solado by me. Limpa aí pra mim, Biel, na moral. Solado. Depois de 800 já foi. Isso é o bichão mesmo, hein, doido. Ô, judeu. Ô, judeu. Morri. Ah, meu Deus, mano. Como que eu morri, cara? Que jogo mentiroso. Não sei. Não, mano. E família, conseguindo, dale. E aí, Jarbão? Dale. Jarbazaô, confere. Crio. Jorzinho. Não, sim, não, não mandei ainda. Tá gravado lá, cara. Você conferiu o nick. Jarbazaô, sem erro. Dropei teu nick, porra! Vamos, caralho! Bora! Falei que eu ia dropar alguma coisa hoje, eu falei, mano! Oi, eu dropei a main junto também, mano! Aí, quer vir aqui me ajudar, tá? Esse eu tenho drone. Eu? Eu não sei no tempo, ele queima rápido. Até o meu tempo, F. A target um B. Fica dando show de rune, fica dando show. Fui chore. Esse arma aqui. Tempo. Pote. Ai. Não quer bater não. Poxa, morri, velho. Morreu, tira, velho. Morreu mesmo? O food não quis bater, não, filho. Eu tava clicando no food e o food não saiu, mano. Eu tava aqui no drum, não tinha como voltar. É. Caralho, velho. É, tá bom. Quantidade, mais um pouco night. Emil, assim... você sabe que eu não durmo até hoje, Pony? Olá, onde atravessou? Quê? Gente! O que é isso? Que porra foi essa? Menino, o que é isso? Servir o diabo? Mas que porra é essa? Pode ficar aí por aí. Morri, velho. O quê? Não acredito. Ai, CDP, velho. Pacate! Morreu! Aí. Caralho, viado. Porra é essa? O César bateu o Red Rocha. Você tem que sair esse tanto aí? Eu não sei. Eu olhei pra trás aqui, achando que era... Eu me assustei, eu tirei a mão do teclado aqui quando ele gritou, mas foi da porra. Obrigado. Se eu botar no TS, eu acho que aparece. Porque aqui lutar abre é lutado. Não, vou ter que ir dentro agora. Por dentro é assado. Ah, não!
E já, já era. Ah, mano, eu tava... Vou nem curar. Que bosta, velho! Ah, não, velho. O meu não pilock não tava... Eu não consegui dar diagonal, velho. Ah, eu ainda falei passado. Que merda. Acredita que eu morri pra nas cobras indo fazer Scarlet e em Lutabra? Ah, que bicho, velho. Que bicho. Uma radicão, vem um vacilão de bobeira no movimento. Não esqueça de dar o like no vídeo, Jorge. E mama. Me mama. Só me mama. Aliás, por falar nisso, mano. Aqui, ó, deixa eu falar uma coisa pra vocês que eu tinha esquecido. Porra, por falar nesse negócio de spam, é ficar enchendo o saco, de me dar like, pô, bagulho chato do caralho. Você que assistiu esse vídeo e gostou, por favor, considere deixar o seu like pra que o YouTube recomende esse vídeo pra mais pessoas e me ajude a desenvolver o canal aí, trazendo mais conteúdo pra vocês, tá bom? Então, clica no like, clica em se inscrever e fortalece. Tamo junto e é nóis. All your calibration, do the mumble like a crazy.